Galera, aqui do Tantos eu fiz hoje, vou mostrar pra mais problema, mas antes se inscreve no canal e deixa o like. Eu tô falando rápido porque eu tô apressado que amanhã eu vou jogar e eu tenho que treinar, então. Galera, olha como meu olho é bonito, o negócio tá escuro. De calça, viu? Com a calça da escola, Bonito. tá escrito ali. Com a calça da escola e de tênis. Essa é a Glock 17. Ela saiu pente. Tem 8 balas no pente. Pra colar esse tênis seu aí, tá feio demais. Toma. Dessa vez é antigo. Esse vídeo ali é coisa desses vídeos. Pegado? Cadê esse vídeo? Tá ok. Postando no YouTube.